Salve, salve, rapaziadinha! E hoje aqui estamos começando um novo quadro que se chama Embria Game. Onde eu vou jogar uma partida de algum jogo. Hoje eu vou jogar um CSzinho aqui, já só pra ver como que vai ser, né? Um joguinho que eu sou bem pica das galáxias. As regras do jogo vai ser o seguinte, pra não ficar só aquele bagulho jogando, chato. Então vamos ver como que eu vou jogar enquanto eu bebo. Na verdade, cada vez que eu morrer no jogo, eu vou pegar uma carta. E cada carta tem um significado. Deixa eu pegar uma de cada aqui. Vamos começar pelo Jota. Eu conheço ele como Jota. Jota. Tirei o Jota. Bebo uma. Bebo um shot de Barkov. Frutas vermelhas. Deve ser uma delícia. Tirei o quê? Bebo dois shots de Barkov. Que também deve ser duplamente delicioso. E tiro o K, que é o famoso King, ou Rei. Como é nosso parça, tá aqui com a gente, dos nossos patrocinadores, o King me livra, né? Não preciso beber. Então, a sequência. J, Q, K, uma, duas, livre. Sacou qual é? Então, ó, pra começar, vou dar um shotzinho aqui de leve. Não, não é tão ruim. Enquanto estamos aqui na tela carregando, buscando uma partida, vou falar sobre nossos patrocinadores. Estamos aqui com a mangueira da Ruka King, Argyle, Queen of the Road, o novo, o novíssimo. Saiu uma review semana passada, pra quem não sabe ainda, corre lá no canal pra poder estar ligadão, saber um pouco mais sobre ele. Prato Imperial da Ruka King também, nosso querido Roche da Pro Ruka, Alumínio Predator, Carvão Coco Beast Hexagonal. E a nossa linda camisa, tecidos deliciosos da Hair. Não podemos deixá-los de fora. Bora lá que vai começar. Salve, salve, rapaze! Já me mutou. Ai, caralho. Por isso que eu gosto do CS, mano. O pessoal é bem companheiro, tá ligado? A gente é um time e o cara já me deu mute. Meu time é top, meu time é top. O cara que te deu, que me matou. Ó, oh, chora, Paplay! Ninguém te deu TK. Deu um HS, rapaz. Não. Chora, filha da puta! Não. Mais um pra conta! Vai ser 5K ou não vai, filha da puta? Que é isso, cara? Chora, Paplay, filha da puta! Caralho, vai, me muta aí, pau no cu! 4K pra conta, rapaz! Que não é pouca merda, não! Ih. Me ajuda fundo, pai, tá certo. Matei um. Caralho, tô com medo de beber, mano. Tem caminhão aí. Mentira. Tinha caminhão, rapaz. Tô bem, aqui parecia a morte. Chora, filha da puta! Caralho, mano, eu tô jogando muito bem. Tô com o meu melhor frag, ó, 7/0. Ah, caralho. Isso aqui é o medo de beber. Faz isso com a gente. Caralho. Errei a bang. Só que é a bang treinada. Olha lá, mano. Eu não vou morrer nesse jogo. Não vou beber. Vou ter que jogar outra. Ganhamos. 3-0. Mas agora é armado dos caras. Agora é que tá o perigo. Mano, ganhou o primeiro round. O outro lado tem que fazer eco. Tem que... É economia, pra quem não sabe. Então, tem que manter aquela economia pra poder ter dinheiro no terceiro round só. A liga tá aqui. Que caralho. Ah, é verdade, já tô louco pra beber. Uma. É, uma recheada, hein? É porque eu não morri até agora. Aqui, ó. Morri e vou cumprir com a minha promessa, né? Já ficou ruim. Então, o time inteiro quer ir pra B. Vamos ver qual vai ser. Banguei por cima, vim aqui. Bem perigoso esse lugar aqui. Filha da puta, matou meu amigo! Chora! Ah! Nem vejo. Duas, mano. Caralho. Não tá muito certo a dosagem, né? Mas isso aqui é duas. Caralho, mano, que ideia, hein? Só ideia top. Jogar de lupa agora, porque aí as flash não me pega. Os caras estão querendo quicar o cara do meu time só porque ele não responde. É por isso que eu curto o CS. Ah, não!
Ah, isso aqui é muito bom. Tem off lá na porra do... Aqui o cara não peita, meu irmão. Vou meter uma banga aqui por cima. Tomou tiro. Mas tá perigoso pra mim. Matei, céu. Ah, água, menos 50. Ah, uma só, cara. Valeu. Caralho. Tô babando já. Que é isso? Nem vi o cara, mano. É o Sebrutius. Chora pra play, filha da puta. Já tô ficando embriagado, hein? É porque eu não peguei a Alp ainda. Quando eu puxar uma Alp aqui, vocês vão ver quem é o mito. Aqui é tipo Fallen. Agora é um round de eco aqui. Só umas pistolas, vou comprar minha Deagle. Que é só um tiro na cabeça. Não dá nem vontade de jogar, só porque o cara mutou ele. Nossa. Ah, eu tava eco. Quando for eco, tinha que ser meia só, né? Não porque você foi garoto, você entrou muito... Mas é porque tem que ser assim com a Deagle. Você foi salvo. É boa? É boa. Você foi salvo, cara. Caralho, mas tá acabando. Olha lá, meu time tá trabalhando em equipe, deu pezinho um pro outro pra poder achar os caras, hein? Sobe em cima do cara, mas só pode subir em cima de um. Subir em cima de dois, buga. Não pode dar um super pezinho. É 3x1 no round echo. O nosso time só ganha round echo, velho. A gente tá nessa daí pra ganhar round echo. Bom, esse mapa, ele é consideravelmente CT. Então a gente com 6 no placar, tamo indo bem, tamo encaminhando bem. Mas pra você ver como a bebida já altera um pouco, tá ligado? Comecei bem pra caralho no pistol, aí fui indo. Comecei a beber, mano, já comecei a ludibriar. Ó, já tô meio louco mesmo. Vou puxar Alp. Aí ninguém olha aqui, né? Eu vou olhar. Não vai dar pro cheiro o cara aqui, ó. É sempre o malandrinho que tá a cara aqui. Eu vi os pés, hein? Oh! E agora, filha da puta? Eu tô vendo coisa. Pra mim apareceu alguém aqui. Matou um. Peguei água. Cover. Ah, beleza. Tchau. Oh, que é isso? Esse Sebrutius me pega de jeito. Ah, já com... Não vai ser rei. Chora, caralho! Que filha da puta, mano. Que sorte. Pega! Mano, tô dentro de uma... Minha Alp! Ah, perdi a Alp, mano. Tá aí a tua Alp, ó. Ah, o cara pegou, ele é gente boa, mano. Quem que é Alp? Eu aqui. Boa, mano. Valeu, te amo. O CS tem que mostrar amor pras pessoas, senão os caras criam raiva de você. Quer ver? Vou mandar um salve pra eles. Salve, rapaz! Você viu? Ninguém respondeu. Isso significa muita afinidade com o time. Filha de uma vagabunda. Tá perigoso. Vou tacar uma smoke lá. Não sei se acertei. Acertei. Aí, velho, como é que vocês deixam ruxar em mim, velho? Cara do meu time tá puto. Meu Deus! Ai! Chora! Essa arma é de filha da puta, mano. Ô, que arma lixo! Agora não vai ser rei. Não pode, né? Não é tão bom assim. Uma só. Tá bom. Meu Deus. Olha o Alp aqui, ó. Olha lá. Olha como eu vou. Essa valeu. Essa eu vou viver porque valeu, mano. Eu vou viver. Vai cair dois shots. Calma, mano. Eu acho que eu vou ter que acumular essa daqui porque o jogo tá periculoso. Tem fundo. Tá perigoso.
estão jogando que nem retardado. Vocês estão jogando que nem retardado. É um round echo. A galera não entende o que é echo. Acha que a gente é obrigado a vencer todos os echo. Ah, deu HS, mano. Deu 83, velho. Mano, pior que eu estou acumulando. Nossa, eu já tô bêbado. Tô chapado. Um copo desse, normalmente a galera dura um rolê, tá ligado? Passava o dia no barco pescando, mas nunca nos trouxe um azul. Tanta sabedoria. Calma, deixa esse restinho aqui pra depois. Eu nem tô ligando pro placar do jogo, mano. Eu só quero não morrer. Tem um cara ali. Passar, morreu. Errei. Ah, que merda. Tem dois. Meu Deus do céu. Para essa C4. Bang, mano, meu Deus do céu. Foi eu que banguei. Os caras ficaram... Errei. Ah, não, mano. É o Zebrutis, só o Zebrutis me mata. Só o Zebrutis, mano. Ah, vai tomar no cu, mano. Eu não quero mais jogar, não. Nós estamos todos bêbados de cair. E todos que não estiverem bêbados, nem fardo. Olha lá, meu amigo já tomou na cara. Entraram. Corre, Berg! Estão entrando. Vai dar ruim. Tem fundo, cuidado. Acabou. Matei. Mas pai não sabe da minha posição. Sabe sim! Mais um. É o Zebrutis. Vai tomar no cu. Pai, amor. Deus é mais. Ah, mano, quer saber? Eu sou ruxador. Eu não consigo ficar parado na minha, não. Você vai ruxar? Sou ruxador. Aqui, ó. 15. Eu tô só pro frag ainda. Parei de matar, mas ainda tô top frag. Mas se tiver um esperando o coxinha, eu vou ficar puto, hein? Nossa, eu vou ficar maluco. Não! Vou encher o que eu tomei agora. Que eu preciso de um balde. Vou deixar a borra aqui. Precisa gorfar, tá aqui. Ô, mano, vamos tentar manter a calma aí, gente. Ninguém me respondeu, ninguém. Eu vou ficar escondido aqui. Mano, eu tô sozinho no bombe. É assim que manda. Pareceu, morreu. Ah, não, meu time não é mais TR. Ah, fodeu, é lá. Vou ficar escondidinho porque eu não aguento mais morrer. Olha lá, o cara quer pezinho, ó. Toma o pezinho. Olha lá, consegue ver tudo. O pezinho é muito bom pro time. Matou! Bora, filha da puta! Uma granada de fogo. Ó. Apagou. Piada bosta! Dá cara, hein? Vou dar cara, porque eu sou ousado. Só que eu vou no chill. Tô escutando granada de fogo. É. Deixa eu morrer. Chora! Caralho, eu ainda não bebi meu copo. Nós estamos todos bêbados de cair. E não... Os caras vão entrar com tudo! Vai entrar com tudo! Vou pegar aqui, ó. Só aqui. Ajuda aí, mano. Me achou. Defusou! Boa, filha da puta! Deu ninja, caralho! Aqui! Ah, foda-se, acabei com a garrafa aqui. Comprei a Alp, porque minha mira aqui tá cravada. Errei. Oh, caramba, matou, maravilha. Você é bruto, sai de hack. Ah, vai tomar no cu, filha da puta. Que ideiazinha, hein? É a vida, a gente quer isso, quer a fama, né? Eu já perdi a noção do game, Esse eu ligo aqui, ó. Pegar nas costas. Tá, velho. Eu X3, hein? Vai que, né? Você é muito side hack, filha da puta! Cara, não dá. Nem o Fallen faria isso. É 10 a 15, é o último round nosso. Se a gente perder, perdemos o jogo.
nerd! Ah, vai tomar no cu, mano! O cara tá de água, vou reportar. Denúncia. Outros hacks. Hack através da parede, hack de mira, mano. O cara é muito cravado. Aparece, ele mata. Chora. Meu time aqui é mito. Morreu mais um. Perdemos. O jogo acabou aqui. Salve. Sebrutius. Se inscreve no meu canal. Tá no meu perfil. Hacker. Bom, rapaziada, a gente acaba por aqui. Perdi o jogo, bebi pra caralho, tô fuchapado. Tenho que terminar um copo inteiro. Nossa. Esse foi o primeiro NBA Game, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram do CS, pede o CS de novo. Se não, pede outro jogo aí. Vou tentar trazer todos os jogos possíveis pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Espero que os que não gostaram gostem. É, mano, eu tô muito chapado. Matei uma garrafa de Barkov. Quem não acredita, toma inteira aí pra ver se é verdade. Ainda falta um copo, deve ter umas 250ml. Deve ser um quarto da garrafa. Eu morri muito depois no final, ainda bem que tinha acabado a garrafa. Na próxima eu vou trazer uma duelo. Cara, é o seguinte, então. Para o vídeo agora, se inscreve no canal. Dá um like. Porra, acho que eu mereço, mano. Acho que eu mereço. Entra na nossa página do Face, dá um like na página do Face, mano, porque o vídeo ficou bom, tô muito chapado. Ô, plena segunda-feira, quem bebe numa segunda-feira? Vocês não sabem, mas eu tô gravando, é uma segunda-feira. Amanhã eu vou acordar 7h30 pra trampar, são 2h30 da manhã, eu tô tipo full fudido. Mas mano, pelo amor de Deus, me dá um like nessa merda, me dá um inscrito, me dá uma curtida na página, que eu acho que eu mereci um pouquinho, só um pouquinho. Sabe quando tá no estado de embriaguez total? Você não quer ver? Fala, não chega da bebida por hoje. É, eu tô assim. Mano, eu dei bebida com gosto de gelatina. Fez com gelatina essa porra. Ah, mano, acho que eu dei um gole, não dá mais não. Morning.